Minecraft! Então a gente vai ensinar pra vocês como fazer uma casa. E a gente vai aqui criar um mundo. Criativo, mundo todo vazio. Só pra vocês saberem, eu não tenho um porque esse é um Xbox, né? Então eu vou aqui, ó, em criar mundo. Aqui, ó, vocês vêm aqui, ó, em criativo. Criativo. Vem aqui, ó. Mas o M, ele é tão inteligente que ele ainda não aprendeu a ler mesmo, mas já sabe ler tudo, porque, né, baby? Porque o mundo vai ficar vazio, aí quando a gente entrar, a gente vai voltar pra ficar sempre dia, pegar sempre dia, aí ele carregou. Caraca. Aqui, ó, olha aí. Cadê? Aí um bebezinho aqui, ó. Esse aqui é o mexinho, ó. Aqui, ó, tem uma pulseirinha aqui, um casaquinho embaixo. Vai lá. Eles botam aqui pro lado e desce muito assim, ó, até chegar nesse troço. Sempre dia. Vocês apertam, aí vai ficar sempre dia, nunca vai anoitecer. Se ela anoitece, se chover e bora lá. Primeiro, vocês vão pegar aqui, ó, essa madeira aqui, ó, madeira de carvalho. Vocês vão fazer quatro camadas, ó. E quatro camadas com dois blocos. Sete, 8, 9, 10. Mas quatro camadas seria o quê? Quatro camadas, tá. Não blocos. Tá, tá bom. Ah, tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, quatro camadas de 10 blocos. 3 blocos. Aí, tem vizinho. Eu vou apagar essa luz aqui. Não sei qual luz que tá dando reflexo. Acho que é esse aqui. Deixa eu ver aqui. Tem uma luz que tá dando reflexo quando eu tô gravando. Tá. Deixa eu ver agora. Galera, agora não tá. Olha, ó, a gente já vai começar com 2 camadas. A gente vai aqui, ó, nesse tijolinho. Pegar melhor, esse bloco, né? Esse bloco branco aqui, ó. Esse aqui. Pega esse bloco branco aí, quebrar o chão. Mas pra quê? Ah, você quer fazer um piso aí bonito, né? É, bonito, porque chão de terra, gente, em cada dia não tem chão de terra. Cada dia tem chão de madeira. Você não ia gostar, não, de ter um chão de terra aqui assim, ó? Imagina. Não, mas esse bloco aqui é muito bonito. Olha, só pra você ver aqui esse bloco bonito, olha. Olha. Você vê como bonito, olha. Nossa. Olha como bonito, olha. Caraca, hein? Mais bonito que o nosso de casa. Bem mais bonito que o nosso de casa, né? Porque o nosso bloco do nosso chão de casa é um bloco de madeira. Tem nem comparação, madeira é muito mais feia. Madeira é muito mais feia que um bloco. Acho que ao invés dele ter o trabalho de fazer outras 4 paredes assim, é mais fácil quebrar o chão mais rapidinho, fazer os blocos. Aqui, ó, já terminamos o chão. Aqui só tem 2 camadas, só falta mais 2 camadas aqui, ó. Falta mais 2 aqui, ó. Já fizemos a última camada, ela fica quietinha, né? Aí, tipo, vocês já estão aqui no tijolinho. Aí, estão vendo esse bloco aqui, ó, demais? Qual? Vocês vão nele? Esse aqui, ó. Esse aqui. Ah, diferente, aí, né? Vocês vão nele demais, vocês trincam nele. Lembra esse bloco aqui, ó? Vocês pegam nesse bloco aqui. Aí, ó, façam 4 camadas de telhado, ó. Aqui, ó. Já temos a primeira camada. Thank you.
coisas. Ah, que esperto. Aí a gente vai fazer mais uma camada. Aqui, faz uma camada. Isso é pra cima, depois faz. Aí faz tudo, depois quebra. Aquela camada externa. Já tem três camadas. Aí, ó. Que bonitinho, que três camadas. Aí vamos fazer a quarta camada aqui, né? Cadê o teto? Cadê o teto? Não, gente, eu tô fazendo ali. Do outro lado. Eu olhei assim, onde sumiu. Não, gente, eu tô fazendo do outro lado agora. A gente vai fazer assim primeiro, do outro lado. Segundo. Aqui. Segundo aqui, ó. Baby, vai fazendo aí. Enquanto isso, deixa eu só aproveitar. Deixa eu ver que eu falei no telhado. Eu quero ver cadê a galinha. Ah, ela tá aqui. Porque às vezes ela pega aqui a planta e vai se telhado, só que eu vou pra chover. Oi, baby. Olha isso. Tá. Olha só, o Tomzinho é o maior admirador da onde ela tá, ele fica ali, olhando, admirando. O que é essa galinha? Eu vou voltar. Tô voltando. Eu sei, meu. É porque você falou telhado, o caralho tá no telhado, rasgando os fios da casa, aqui da nossa casa. A última camada aqui? Caramba, deixa eu ver ela de longe. Ah, mas tem que ter mais dois em cima, né? Pra ficar bonito, ficar uma pirâmidezinha. Não tem? Não. Ué? Pode já tá bom, porque eu já vou fazer um tipo de botar tocha. O que? Você vai botar? Botar tocha, aí já fica bem mais iluminada. Aí a gente vai pegar vidro aqui normal. Vamos fazer só uma janela mesmo? Ah, faz mais mesmo. Tem que ficar mais bonito. Porque a casa tem que ter bastante iluminação. Olha o vidrão assim, bem bonito. Vamos botar uma tocha aqui, pra fechar minha ponta. Vocês veem que tem uma escolinha. Aqui, ó. Esse aqui, ó. Pega esse modo criativo. Esse aqui, bota uma aqui, ó. Não se preocupa, não vai acabar, porque esse aqui é o modo criativo. É infinito. Vamos botar com esse aqui, ó. Aí a gente vai pegar um tocha. Aí, tipo. Aqui, ó. A gente vai pegar esse bloco aqui. Fazer um pequeno segundo aqui. Vamos aqui, peraí, eu não lembro onde era. Era. É, peraí. Esse bloco aqui, ó. A gente pega um tijolinho. Também esse bloco aqui, ó. A gente pega ele. A gente vai fazer 6 blocos. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Totalmente na telinha aqui. E isso aí, o que eu não entendi? Uma varanda? Não. Você vai ver a varanda, vai ter varanda. Não deve meter não. Essa vai ser outra parte da varanda. Você vai ver. Você não vai ver o que vai ser. Agora eu vou fazer uma janela maior ainda. Olha o tamanho da janela que eu vou fazer. Olha o tamanho da janela daí. Olha o tamanho da janela. Aí, ó, aqui eu vou... Nossa, que chique essa casa, hein? Cara, eu ainda vou fazer o chão. De ouro? Aham. Uhum. Esse é... É, isso mesmo. O que você tá pensando na verdade. Olha aqui. Ah, não tem... Muito chique, hein? Chão de ouro é outro patamar. E nosso chão de quê? Não, acho que aí você não precisa comprar, não. Quiser comprar, não precisa quebrar, não. Não, precisa sim. Vai ficar tudo bonito. Se quebrar tudo, vai ficar tudo de ouro. Eu tava dizendo ali embaixo do cinza, eu acho que não precisa quebrar. Não, precisa, né? Tem que ficar bonito. Você quer a casa não feia? Não vou discutir com o arquiteto, né? Quer a casa feia? Não. Quer a casa feia toda de terra? Porque, pô, arquiteto é melhor que eu. Porque não o quê? Arquiteto é melhor que eu. Não, é que eu entendi você falando algum palavrãozinho, você não falou palavrão. Arquiteto, velho. Não, você falou porque, pô. Eu falei arquiteto. Eu falei porque. Pô. Eu falei assim, ó.
Porque a arquiteta é melhor que eu. Eu não sei nem construir direito na vida real. Pai, fica sem graça. Não tá, não. Eu vou pegar um negócio aqui e cobrir tudo. É que é ouro mesmo. Nossa, caraca, é ouro douradinho, lindo. Vou fazer aqui do outro lado. Ouro douradinho, né? É, porque o ouro é dourado, mas esse dourado aí é lindo. Muito mais dourado que o da vida real. É. Mas mais bonito não é. Mas mais bonito não é. Sério, mas mais bonito não é. Porque o da vida real nem ferrando que é o mais feio. Com certeza o da vida real é o mais bonito. Caramba, olha que chique. Aqui era a porta. Você é tipo um arquiteto, né? É igual o Lucas arquiteto que tá construindo nossa casinha. Aqui é muito legal. Caraca. Pode ser um pouquinho aqui pra vocês? Sim, olha que lindo. Dad, sabe aquela casa que eu já copiei do cara? É? Era muito mais sinistra. Muito mais. E aí vai ser o quê? Aqui é a gente só cobra mesmo. Aqui vai ser nada que a gente vai cobrir. A gente ainda vai fazer o teto. O teto vai ser de vidro. Nossa, que chique, hein? O teto agora. O teto vai ser de vidro. Aqui, tá bem iluminado. Tá muito iluminado. Nunca, não consigo nem começar a fazer algo tão bonito assim. Eu te ensino. Se você quiser. Galera, continua no próximo vídeo.